Olá pessoal, sejam bem-vindos ao canal, eu sou o Sidney Kimura e hoje eu trago um vídeo para vocês de arte marcial, né? Falando especificamente sobre o Karatê e a sua base de luta, né? Seu Kamae, né? Sua posição de luta seria, né? Porque que o Karatê, ele sempre traz uma mão na linha da cintura, né? Quando desfere um golpe, né? E não como um Muay Thai ou um Kickbox, que sempre deixa uma mão, né? Sempre tá lutando e deixando uma mão caso venha um contragolpe. Bom, para explicar isso aí, antes eu tenho que falar para vocês sobre o Rikite, né? O que que é o Rikite? Ki puxada, te mão, né? O Rikite é o responsável, né? Eu creio o responsável por estar sempre a mão na cintura, né? Se você for ver nos katas do karatê, o bunkai no kata, que seria a aplicação do kata, né? Você vai ver que está sempre usando o Rikite, né? E não só no ataque, não só quando você ataca, né? Mas na sua defesa também você está usando o Rikite, por isso que você sempre traz a mão na cintura, né? Ou seja, desde os primeiros katas, você vê como o Ryo Shodan, né? Você defende Gedan Bara e abre Hashu e entra, né? Agyuke. É do Renidan também, né? Quando você abre o Hashu, você entra, você vê o Bunkai, que aqui é um Kansetsu Waza, né? Como se fosse, né, uma chave de braço, onde você vai quebrar, né? Você vai dar um quebramento no braço do adversário. Você defende embaixo, sobe, defende em cima, segura o braço do adversário e aqui você já está usando o seu Rikite, né? Sua puxada, né? Não é um golpe, é uma defesa, mas você usa o Rikite, né? Em sequência, usa uma defesa como ataque para quebrar o braço do adversário. E isso aí está em todos os katas, né? Um cara no kata sempre tem um movimento que você está puxando o adversário de encontro para você para aplicar o golpe simultaneamente no adversário, né? Então esse seria, né, um dos principais, né, que faz com que você está sempre, né, treinando, né, o Rikite, a puxada, tá, para desferir o golpe no karatê. Por que isso, né? Porque vou dar um exemplo para você. Se você está dirigindo uma moto, se você estiver dirigindo uma moto, você bate num carro parado, né? Se esse carro estivesse andando, né, na sua mesma direção e você bater, né, de encontro, o impacto seria muito maior, né? Então por esse pensamento, é a mesma aplicação da estratégia que se utiliza no karatê, né? Ou seja, uma pessoa que não tem muita força, né, ela estaria dobrando, né, o impacto, né, estaria dobrando a sua força, né, no seu ataque, ou seja, utilizando a força dos dois braços em um ataque só. Já a kamae lateral também seria mais pelo estilo do karatê tradicional, né? Eu não vou entrar em questão do karatê de contato, que luta mais de frente, mas a estratégia do karatê tradicional seria mais você defender com a parte da mão que tiver na frente, que é a mão que está mais perto do adversário, por isso que você utiliza uma kamae em lateral. Você defender e atacar com a mão que está atrás, né? E também no karatê tradicional, no caso, utilizar essa de você usar o Rikite, né? Puxar o adversário de encontro e aplicar o seu golpe. Assim dobrando a sua força, né? Dobrando aí, utilizando a força dos dois braços ao mesmo tempo, trazendo de encontro ao adversário, ok? Então, eu espero que tenha gostado do vídeo, né? Qualquer coisa, deixa aí nos comentários se você gostou ou não gostou, se tem alguma coisa para acrescentar. Obrigadão, curte a gente lá na nossa página no Facebook, né? Se não se inscreveu ainda, se inscreve. Eu tenho mais tutoriais aí para quem pratica artes marciais, não só karatê, mas fui!